E aí, galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque hoje eu vou falar aqui com vocês sobre a vizinha. Isso mesmo, rapaziada. Hoje eu vou falar aqui com vocês sobre a minha vizinha. Pra quem acompanha aqui o canal sabe que eu tenho uma vizinha que mora ali, ó, naquele prédio, esse prédio aqui mesmo, tá ligado? E eu fiz um vídeo trazendo ela aqui em casa, e vocês gostaram desse vídeo demais, tá ligado? Vocês curtiram muito esse vídeo. Disse que você não ia vir. Finalmente vou conhecer sua casa. Finalmente você vai conhecer. Ó, cheguei aqui, vou te mostrar onde que é a piscina aqui, ó. Aqui onde que é a piscina. Piscina é aqui nesse fundo. Tem aqui, pá, pá, pá. Você acha que esse é grande? O valor tá bom. Grande. É, aí, ó. Aí tá aqui a piscina, ó, pra nós, ó. Aí, ó. Dá um mergulho. Calorzão. Hã? Calorzão. Vai dar um mergulho? Quero. Vai mesmo ou só conversa? Eu vou, já tô até de biquíni. Vai mesmo? Vou. Duvido, hein? Quero ver. Vai pular de cara já? Eu não sei pular. Vai ver se tá gelada? Você vai pular de roupa? Não, vou tirar. Hã? Vou tirar. Tá gelada? Tá quente? E no vídeo de hoje eu quero falar sobre um assunto que envolve a vizinha, né? Porque vocês estão me perguntando muito sobre ela. Eu tô recebendo várias perguntas no Instagram, várias mensagens aqui no YouTube. E um monte de amigo meu que tem meu número tá me mandando mensagem perguntando dela. Então você já vai pensando aí se a rapaziada quer ou não quer saber sobre essa vizinha. Ó, deixa eu fui acender a luz ali, você já... Ó. O que que você fez aí? Drift, ó. Ó aqui. Faz agora, aí. Ó. Ó lá. Caramba. Ó. E não bateu, malandrão. Ah, tá bom. Tá vendo? Então tá, né? Você tá falando que toca, né, rapaziada? Ó. Ai, ai, pronto. Ai, Jesus. Sai daí, filho. Você tá muito ruim, velho. Ô, Jack, que você acha? Que você acha dele jogando ali? Não sabe nem o que tá fazendo, né, Jack? Acha que é o decaçando dos minigames? Só pode, né, cachorro? Como que você tá? Tá meio assim. Pra quem acompanha aí, gente, o Jack tá dodói, mano. O Jack, ele quase quebrou a patinha. E ele tá aqui, ó, com esse músculozinho aqui, ó, machucado, né, Jack? Aí. Dogão do canal aí. Esse é doido, hein, fi? Ó. Vai dormir, Jack. Dá a patinha, Jack? Dá a patinha? Dá? Dá a patinha? Jack. Anima aí, Jack. Dá a patinha. Dá patinha? Isso aqui, ó, patinha. Ah, meu Deus, vai cair aí. Vocês acham que ele não é atentado? Ele só tá tirando folga, né? Só tá dando uma descansada aqui, porque tá com a patinha machucada. É, Jack? Mas já vem atrás, né? Já vem atrás já, né? Você tá achando que vai fazer o quê? Hã? Você tá achando que você vai andar de... De XJ? Por que você já tá aí na beira da porta do carro? Hã? Você quer entrar? Aí. Já vai na hora, né? Não tem vergonha não, ó. Não vou sair de carro. Vou andar de moto. É, vou dar uma lesão de moto. Vem. Vem. Dá patinha. Aê! Mano, e pra fazer esse vídeo, eu vou de XJ, tá ligado? XJ tá aí. Esse ano eu vou mudar bastante coisa na XJ. Vou mudar os kits dela. Vocês estão vendo que tá vermelho, preto e branco, né? E a intenção é mudar esse vermelho. Inclusive, tá rolando votação já lá no meu Instagram, que vai ser da cor nova. Tem laranja, tem dourado, tem verde e tem azul. Tá bem legal. Então vai no meu Instagram pra você participar da votação. Vai lá que tá muito simples pra participar. É só ir lá na foto e comentar a cor que você acha mais legal pra XJ6. Já vamos ligando aqui, né? Porque, mano, a bichinha é braba. Ih, de novo! Ai, Jesus, essa bateria não aguenta mais. Mano, a bateria da moto tá arriando completamente. Vamos fazer o seguinte, vamos dar um tranco aqui, vamos dar uma volta, vamos falar sobre essa vizinha, porque eu sei que vocês estão curiosos demais. Então, vamos lá. Bom, deu trabalho pra ligar aqui, mas ligou. E XJ, rapaziada. Tá daquele jeito. Ó, ó o ronco do negócio, fi. E, mano, muita gente tá aí, ó. Tá tramelando aí nos comentários, tá me mandando mensagem. E quer saber
a minha opinião, se eu devo ou não namorar com a vizinha, tá ligado? Muita gente tá perguntando isso, muita gente tá falando que eu devo, né? Não tá só perguntando, como tá falando que eu devo. E, mano, tenho que expressar aqui o que que eu acho, né, rapaziada? O que que eu acho disso? Se eu namoraria a vizinha, mano, a vizinha é bonita pra caramba, gente boa. Dava pra namorar numa boa. Oh, quem que não ia querer namorar uma morena bonita, né? Agora a questão é, se daria certo, mano, eu namorando? Isso que é o pá, entendeu? Isso que é o pá do negócio, isso que é o X da questão. Porque, mano, sei, né? Enquanto ela é sua vizinha, né? É uma coisa, né, rapaziada? E aí se eu falo, não, vamos namorar com a vizinha. Primeiro tem que saber se ela quer. Né? Primeiro de tudo, né? Sabe, ela quer, vocês falam como se a pessoa queresse, né? Vocês falam como se a pessoa querer. E outra, rapaziada, e outra, entrar num relacionamento, mano. Ah, é um negócio meio complicado, né, mano? Um negócio que acaba dando problema aí. E eu acho que, do jeito que eu tô indo assim, eu tô tão bem, né? Eu acho que eu tô bem assim, mano. Entendeu? Arrumar namorada pra quê? Pra quê? Eu não quero namorar. Entendeu? Essa é a verdade, né? Eu não quero uma namorada. Por que eu vou arrumar um namorado se eu não quero uma namorada? Pra quê? Mas eu namoraria, vizinha. Mas eu não quero namorar agora. Né, rapaziada? Então que fica claro aí que eu não quero namorar agora. Vamos ver aqui se o Xijotão tá berrando mesmo. Se o Xijotão tá... tá digno a ser o Xijotão? Olha a Saveira ali. Tchau, Saveira. Nossa! Xijotão, Xijotão? Tá bem. Jotão é brabo, hein, rapaziada? O ronco dessa moto, mano, não dá. O ronco dela pra mim não dá. Pra mim não dá esse ronco. Pra mim não dá. Ronca demais. Cê é doido, filho. Pensou colocar a vizinha na garupa da XJ e dar uma esticadinha dessa com ela? O que será que ela fala? Ficar com medo? Será? Né? Vou passar por aqui, ó. Já tem logo um viaduto ali pra dar um cortão, né? Viaduto cortão. Esse aqui é o viaduto cortão. Pra quem conhece aí, acompanha faz tempo, segura. Nossa Senhora, Jesusinho amado. No trem BR, fi. Você é louco, mano. Não é à toa que nós amamos essa moto, né, rapaziada? Por isso nós não tiramos do canal por nada. Acho que não vai ter moto de ferro aqui que quer assim, não. Xijotão, Xijotão. Mano, Xijotinha zica, velho. Já tinha zica, moleque. Zica, zica, zica. Tô vendo que o cara caiu aqui o celular, carteira. E se eu acho que eu devo namorar com ela ou não, rapaziada, fiquei bem assim em cima do muro, né? Porque eu namoraria com ela, mas eu acho que eu não devo namorar, então. Seguir a vida, né, rapaziada? Não quer dizer que a gente não pode ter amizade aí, né? Não quer dizer que a gente não pode ter amizade, né? Vocês querem que eu namore todo mundo, né? Não dá, aí não dá. E é isso, né, rapaziada? Se eu devo namorar ou não, aí eu já não sei, né? É aquilo que eu falei, eu acho que eu não devo. Mas não quer dizer que eu negaria, né, mano? Fogo pra vizinha, né? Isso aí, acho que não, né, mano? Acho que não. Bom, vamos fazer o seguinte. Deixem nos comentários a opinião de vocês, que é muito importante. Eu vou estar lendo todos os comentários, vou estar de olho. Então comenta aqui abaixo, comenta aqui agora. E bom, por hoje é só. Muito obrigado todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu e fui! Meu...